Fala Tio Chico, tudo bom? Tiramos a namorada carteira A, mais recentemente, agora. Uhum. É, já eu tenho uns 10 anos de experiência com carteira B. A namorada deve ter aí seus 15, por aí. Né? É, e a gente estava querendo uma primeira moto. Né? Eu tenho 1,83 e peso uns 90, 92 quilos. É, a namorada tem mais ou menos 1,60, 1,65 e pesa assim, é, algo entre 50 e 55, se eu não me engano. Né? É, a gente ia, ia com alguma frequência andar é, junto, no caso, né? é, então andar com garupa, né? E eu estava querendo partir mais para a moto, né? Porque, bom, toda a questão de se acostumar com passar em marcha, né? A suspensão, né? Que tem curso maior, então acaba sendo mais confortável nessas ruas. Maravilhosas né no Brasil. Uhum. É... A roda maior também, no caso, né? então a gente sabe que é melhor. né Mas a namorada quer ir para uma scooter, né? justamente pela questão de ser automática. Ela acredita que seria uma distração a menos para se acostumar com o trânsito é, em duas rodas. Né? É... E aí chega a primeira pergunta, né? O senhor acredita que é realmente necessário, né, sendo que a gente já tem essa experiência do trânsito com o carro, e assim, mais de década né, de experiência com o carro? Sim. Primeira pergunta aí. Tá. Segunda questão, né, é, a gente não pretendia, com certeza, né, pegar nada muito muito potente agora. Né, seguir a recomendação de ficar andando só na cidade, e de pegar alguma coisa com menos de 25 cavalos. né? Show de bola! É, nesse caso, né, também, é, pensando nas scooters, aí, é, a gente estava em dúvida entre três, principalmente. Né? Eu queria a opinião do senhor também. Ah, a namorada gostou bastante do estilo da, da Honda ADV né? é, e da N-Max. Né? E a gente sabe, né, a questão da N-Max em segurança, né, ABS em dois canais, acho bem bacana, né. É, e aí me surge também uma, uma dúvida em relação à X-Max, né, é, justamente por essa questão da, né, de estar tá andando com garupa com muita frequência, né. Qual que é a, a, a sua opinião entre essas três? A suspensão da ADV, por exemplo, seria um diferencial, uma coisa que traria mais conforto mesmo? É, seria uma, uma coisa interessante ou a X-Max, por exemplo, também valeria o dinheiro a mais, o investimento a mais para ter um pouco mais de conforto também? Ou a recomendação fica nessa, nessa situação de uso mais para N-Max mesmo? Que eu já vendo seus vídeos, né? Eu que você recomenda bastante, né? Uhum. Obrigado, tio Chico. Um beijo para você, para sua namorada. Eu vou, o que eu vou falar aqui, vou, acho que ela não vai gostar muito de ouvir, mas dane-se. Acho que você também não vai gostar muito de ouvir... Mas dane -se. Mas eu vou falar com muito respeito... Quem sabe... A gente tomando café eu falo assim... Olho no olho para vocês... Mas às vezes as pessoas perguntam coisas para mim... E não estão preparadas para ouvir a minha resposta... Mas eu dou... Porque eu não ligo... Mas eu faço com respeito e carinho... Então... Se a sua namorada estiver ouvindo... Espero que ela não se chateie... Quem é que dirige a moto? É você ou ela? É uma moto para cada um? a moto para os dois... Porque quem tem que decidir é quem dirige, quem pilota, todo dia. Ela ou você. Eu estou entendendo que tem duas, dois interesses aí em choque. Ela decide, você decide. Eu penso assim, se é para cada um tomar uma decisão, ela compra a moto dela, você compra a sua. Pronto, acabou, resolveu, vocês andam juntos. Ela anda na moto que ela quer, você anda na moto que você quer. E ninguém briga. Ela é sua namorada, pode ser sua se esposa, pode ser... Eu não sou red pill não, não sou red pillado não, tá? Aliás, eu acho que o red pill é um, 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 um pensamento de, de fracassado, né? Eu acho todo red pill em céu. E é uma pessoa é um ser fracassado. Então para quem achar que eu sou red pill, não sou não, tá? Eu tenho filha, tenho esposa, tá tudo certo. Eu admiro as mulheres. Mas eu penso assim, cada um, cada um, entendeu? Eu tenho as minhas coisas, minha esposa tem as coisas dela. Nós não temos nada nosso. Eu não tenho nada nosso não. Aqui é meu... É dela, seu, meu. Eu fui criado assim. Minha mãe me ensinou assim, entendeu? Ó, isso aqui é seu, isso aqui é do seu irmão, isso aqui é meu. É, e assim eu faço com a minha vida, entendeu? Quem anda de moto sou eu. Quem decide a moto sou eu. Quem é a garupa? você é garupa, amiguinha, monta aí na garupa. A garupa é essa eu é que tem para hoje. Ah, eu não gosto, fica em casa. Eu vou sair sozinho. Eu penso assim. Eu sei que você deve realmente ser um parceiraço, mas eu acho que a vida é mais leve quando as pessoas elas decidem e, e fazem as escolhas por si do que elas vão usar. Principalmente quando é moto. Pô, tio Chico, mas é uma moto que a gente quer rodar junto. Então tem que ser o que a pessoa tem a ergonomia que seja mais adequada para a ergonomia da pessoa que pilota. Que eu deduzo que é você. Você tem um metro e baralhada sua namorada ela quer uma moto prática na cabecinha dela não funciona você tem você é um, é um boneco de Olinda é grande aí você quer pegar o n Max ou x-max porque ela gosta amiguinho você vai se lascar minha sugestão dito isso tudo que parece que é um, é um discurso red mas não é. Eu acho a minha sugestão é que vocês comprem, cada um compra sua moto. Sua namorada compra a moto dela, você compra a sua moto. a Sua namorada compra a moto que ela quer, que é a scooter, e você compra a moto que você queira. Não é melhor assim? Ah, mas a gente não tem dinheiro, então não compra porra nenhuma. Junta o dinheiro, espera para comprar e vocês compram juntos e vocês decidem juntos. Sempre quando alguém, eu ouço alguém falar assim, ah, porque minha mulher não deixa, ah, porque eu não sei o quê. Ou porque meu esposo não deixa. Rapaz, a vontade que eu tenho de é dizer assim, rapaz, manda seu esposo pro inferno, manda sua esposa pro inferno, e decide você, porra! Eu não sou Red Pode ser pra homem, pra mulher, mas eu não gosto dessas coisas, sabe? Tipo, ah, porque fulano não quer. Rapaz, quem é que tá na garupa? Quem... Na garupa não manda em porra nenhuma. Primeiro de tudo, garupa não manda em porra nenhuma. Garupa é garupa. Eu sei que esse meu pensamento é meio duro, né? Mas é porque eu cresci assim. Então, garupa, rapaz, quer vir para, quer vir? Ai, a moto tem, tchau. Já fui. Agora vamos lá. Já falei, já causei o caos aí na sua casa, né? Eita zoa. Mas tá bom. Bora voltar agora para dica. Você é um boneco de Olinda, homem grande, bonito, forte, garboso que eu tô vendo sua foto. Escuta, não funciona pra você, amiguinho. Por quê? Porque você é grande. A não ser que você queira muito a scooter, tá muito afim de uma scooter. Olha, eu conheço um caboclo lindo chamado Net House. Pensa no homem bonito, gigante, parece jogador de basquete. Ele é especialista em scooter. Ele tem um canal chamado Net House. Pensa no homem bonito. Ele anda de scooter, é gigante. Ele gosta de scooter. Funciona para ele, mas eu não recomendo para a maioria das pessoas iniciantes. Eu vou explicar por quê. Scooter não funciona para iniciantes porque você vai entrar no vício de não passar marcha. Você acabou de sair da autoescola, acabou de tirar a habilitação. E outra coisa que eu também percebi que você falou, sua namorada tirou a habilitação ou namorada de um... vai comprar sua moto, amiguinha. Compra sua moto, cada um anda na sua. Olha que lindo, vocês dois na rodovia depois de um ano de experiência, mas na cidade, tomando café, é... você pilotando sua moto Pilotando a moto dele, a moto dele de acordo com a estatura dele, com a vontade dele, e você, a namorada com a moto que você quer, pronto, todo mundo feliz. Que aqui em casa é assim, não quer, amiguinha? É, minha esposa, ela não é assim, não. Minha esposa, ela é me incentiva, é só até meio doido. Eu falo, ah, vou, vou, não sei o que ela tá bom, vai <laughs> aqui em casa. Não tem isso, não. Mas se tivesse alguma pessoa assim, eu disse, ah, fica aí, velho, eu vou embora. Tá bom, Ah, não compra essa moto. Eu, eu nem ouço um negócio desse assim. porque eu já tive uma vez uma namorada que falou pra mim assim: Ah, você sai muito de moto. Eu terminei com ela, durou poucos meses. Não durou muitos meses, não, porque ela não gostava porque eu andava de moto. Ah, rapaz, mas rapaz. Aonde, rapaz, que eu ia ficar com a pessoa que me podava porque eu ando de moto? Pro inferno, desgraça. Por isso que não deu certo, né? Ah, tá bom, volta tio Chico, bora Scooter, para quem tá começando, não é uma boa opção Por quê? Porque não é boa, tio Chico Não, scooter é vida, é maravilhoso Mas as pessoas que começam, que saem da autoescola Não sabem cambiar Não sabem passar marcha, não sabem embreagem Não sabem aquela dinâmica de é, Freio no pé né? Freio traseiro no pé e mão, freio dianteiro na mão, embreagem na mão esquerda. Não tem essa manha. Quando você vai pra scooter, como sua namorada fez a, a leitura completamente distorcida, é mais fácil, mas o mais fácil não é o melhor. Não é o melhor. Porque no decorrer do tempo, você vai querer sair de uma scooter, você vai querer evoluir para uma moto maior. Aí, ó, danou-se. Porque você vai ter um ano, dois de experiência com scooter. E quando for evoluir pra uma moto manual você vai ficar todo breado todo cagado porque você vai olhar assim meu deus não sei mais fazer isso onde é que eu passo a marcha vai frear vai achar que é o freio dianteiro é a embreagem aí a moto se solta toda e você buff <coughs> no fundo do carro porque se confundiu pensando que a embreagem era o freio dianteiro é o freio traseiro danou-se entendeu então é muito perigoso e nada nada prático então, a ideia que eu dou para quem começa com moto é: começa numa moto manual. É difícil? O caminho mais rápido para o inferno, quando se é mais fácil. Quando você queima etapas. Mas no caso de uma moto, é difícil? Ué, quem diz que o caminho difícil é o pior? O caminho difícil, é, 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 às vezes, é o melhor para você aprender. Então, sim, é difícil. Mas o ideal é você aprender numa moto manual. Passa um ano, dois, três, se não gostou, vai para scooter, pronto. Você não esquece mais. É igual a quem dirige carro manual e vai para um carro automático, não esquece nunca mais de passar marcha, porque sabe a embreagem como é que funciona. Moto é igual. Então eu não indico para iniciantes scooter, exatamente pela pela questão de perder a capacidade de passar marchas, de cambiar no decorrer dos anos. Quando vai para uma moto manual, esqueceu isso pode gerar um acidente, como eu falei. Na hora de apertar o freio, achando que é o freio, mas é a embreagem, ah, eu vou frear com o traseiro, é a embreagem. Aí a moto solta e vai pro fundo do carro. E aí pode se acontecer um monte de coisa ou nada. E aí eu só indico scooters para iniciantes, quando o iniciante, ele é pragmático. Ele pensa assim: "Ó, oh, eu não quero moto, tipo, eu não ligo para moto. Moto para mim é só um veículo." É só uma ferramenta de deslocamento, soda-se. Eu quero só uma moto para poder ir pro trabalho e voltar, porque eu não ligo para essas bostas. Tá bom, então vai para uma scooter. Mas o, o, o mosquitinho do motociclismo, ele pica e aí você não sai mais dessa. É cachaça. Você vai andar de scooter, você vai pensar: Ah, soda-se é só uma ferramenta de deslocamento. Você vai gostar da bosta, porque motociclismo é isso. É igual o povo que começa a fazer tatuagem, você vê o cara já tá todo riscado. Porque é. O povo que faz tatuagem, você começa a fazer uma, aí você faz duas, você faz três, daqui a pouco você tá com a cara toda arriscada, pronto, se lascou. Tem que chegar uma hora que você tem que dar um chega, né? E motociclismo é muito isso aí. Então, eu não recomendo começar com o scooter. Agora, vamos para você. Se você quer um gigante. Cara, para você, tem que ser uma moto alta. Entendeu? Então você pode começar com uma Lander, você pode começar com a Saara 300, você pode começar com a NH300, com a Himalaia. Agora você quer andar com garupa? Aí já fica proibitivo, entendeu? Já fica bastante proibitivo. Eu não recomendo scooter. Eu não recomendo scooter para pegar rodovia com garupa. A minha sugestão: se sua namorada, como você enfatizou, ela quer uma scooter, vai lá e vocês juntam um dinheiro, sei lá como é que vocês vão fazer, ela compra a scooter pra ela. Você, compra uma Lander. Se ela quer andar na garupa com você, que seja mais ergonômico para você e não para ela. Ela anda de escuta. No dia que ela andar na sua garupa, aí tem que ser ergonômico para você, que é mais alto. Não adianta sair de scooter. você vai se ferrar, você vai sentir dor nas costas, você vai se lascar todo, velho. Fora que escuta não é uma moto boa para pegar rodovia com garupa, não é, cara. Não é, escuta é uma moto urbana. Então, ó, tem Lander, tem sara Sa 300, NH300 aí pra, pra São Paulo é uma boa, tá? Desculpa se você não gostou da minha resposta, se você ficou chateado, se sua namorada ficou pé da vida comigo. Peço desculpa mas quando eu ouço qualquer coisa assim, tipo, ah, minha esposa, minha namorada, ou meu namorado, eu já, já começo a subir um comichão aqui, que eu fico, oh meu Deus. Ô oh, meu Deus. Mas é isso, tá bom? Não leva pro coração, não. O namorado do a sua moto, tá? Para de dar pitaco na vida do seu namorado. Vai comprar a sua moto, amiguinha. E as esposas dos meus inscritos devem ficar tudo doido me ouvindo isso aí, falar isso, né? Porque, enfim, algumas podem é, não entender o Falta. contexto é, ou simplesmente não concordar, mas eu penso assim mesmo, viu, gente? Eu vou educar minha filha assim, vou educar meu filho assim, quando eles estiverem maiores, obviamente, que são duas crianças, mas principalmente a minha filha, eu vou educar, ó oh, amiguinha Laura Sepúlveda, corra atrás do seu, viu? Viu, fia? E não, não queira nada de ninguém, não se junte. Na realidade, você gosta de comprar junto com fulano? Porra nenhuma. Você compra sozinha seu negócio. Compre seu troço sozinha. Ou quer me ajuda O pai ajuda. Mas nada... Ah, fulano de tal... Não se meta na vida de ninguém. Você quer comprar seu troço? Compre o seu. Quem quiser comprar... O que, que você acha de eu comprar? Você compra o seu troço aí, amiguinha. É isso que você tem que dizer. Seja namorado, marido... Eu vou ensinar minha filha a ser uma mulher completa. Eu não tô dizendo que é a namorada do... Eu não tô falando sua namorada, não tô falando genericamente, tá? Genericamente, sejam homens ou mulheres, por exemplo, homens que ficam cheirando cangó de mulher e mulher que fica cheirando cangó de homem, querendo dar pitaco. Eu não tô falando de, de sexismo ou de gênero, não tanto faz, gente. É porque hoje é tudo gênero, né? Ah, é porque é pio ah, porque é feminista, isso não, gente. Independente se é homem ou mulher, entendeu? Isso é independe são pessoas, pessoas, cada um no seu quadrado. Ado, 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 cada um no seu quadrado, o mundo é mais lindo assim, porra. O que eu tô falando é, homem ou mulher, não importa. Mulheres que ficam comendo pilha de homem, o homem dizendo você assim, só pode fazer isso, você só pode fazer isso, cai fora desse cara. E homem que fica ouvindo que mulher só pode fazer isso, isso aqui, cai fora dessa mulher, porra. Cada um decide o que quer da própria vida. Não comprem nada com ninguém. Se você é casado, por exemplo, meninos que são casados com meninos e meninas que são casadas com meninas porque eu estou dizendo homem com homem não vira lobisomem mulher com mulher não vira jacaré então casais é, como é que fala para não, não ofender lá a, a galera do dos super amigos como é que é que fala galera homem afetiva é isso enfim homem com homem homem casado com homem aí vem o um marido e fala assim ó oh, não quero que você compre tal moto porque essa moto eu ba ah, Dane-se, rapaz. Compra moto, amiguinho. Você que é casado com outro amiguinho. Compra moto que você quer, porra. E a amiguinha que é casada com outra amiguinha. A mesma coisa. Então, pra vocês não pensarem que é coisa de gênero. Eu falo para todo mundo aqui: Para homem com homem, mulher com mulher, mulher com homem, mulher com árvore, homem com árvore. Que agora tem gente que gosta de árvore. Então tá tudo certo. Porra. O mundo tá chato pra caramba, velho. É mais lindo. Vamos parar, gente, de ficar comprando tudo junto. Cheirando o cangote do outro. Compra sua casa, seu carro, sua vida. Decida o que você quer. Quer andar de moto? Não gosta de andar de moto com você? Ande sozinho. Quer comprar moto? Não gostou? Compre você. Ouça seus pais. tá Porque seu pais somente te botaram no mundo e lhe sustentaram. Eu estou falando para todo mundo. Eu não estou falando para todo mundo. Entendeu? Ah, mas minha esposa não gosta. Dane-se. Ah, meu esposo não gosta. Dane-se. Você tem seu dinheiro? Compre. Compre. Você quer andar de moto? Tem responsabilidade? Tem idade, tá comprando a moto certa pra, pra sua experiência, compre. Ah, mas é porque meu esposo não gosta, porque a moto tá pesada, porque a moto é assim e assado. Rapaz, quem vai comprar esta porra é você ou seu esposo? Compra você, porra. Vai lá, compra a moto. É sua, bota no seu nome. Casou com, com separação, como é? com Comunhão total de bens? Separa e casa de novo com separação total de bens. Pronto. Eu sou mais, hein? Tio Chico, você é redipilado porque você sofreu com suas separações. Rapaz, eu já casei várias vezes um monte de vezes. Nunca tive problema. Nunca. Tô falando sério. Cadê, cadê aquele menino que faz leitura da cara dos outros? Nunca tive problema os problemas convencionais de todo casamento, mas em relação a tomar tudo que eu tenho, arrancar a roupa que eu tenho, eu queimar todos os meus bens para poder pagar... nunca, sempre fui casado com pessoas totalmente sensatas que sabiam que aquele momento não era o momento de decidir nada, cabeça quente você destrói todo o patrimônio. Eu fui casado com a mãe do meu filho e a gente se separou, claro, tem toda aquela situação, mas a gente só se separou de fato anos depois separação dos bens tudo mais... e aí fomos para... com a, o mesmo advogado... não foi o advogado... o meu advogado dela não... o mesmo... nós dois com o mesmo advogado... tivemos que ir para a justiça comum... porque nós temos um filho... mas foi tudo dividido... sem briga... sem estresse... Por porque é tudo claro... tudo preto no branco... tudo jogado limpo... então eu recomendo a vocês jovens... você aí jovem... tem sua namorada... Você é amiguinha, jovem menina, tem seu namorado. Ah, vamos comprar casa juntos. Esquece isso, não compre nada junto. Compre a sua casa, Você, ele compra dele. E como é que faz para casar? Mora a casa separada, então. Ou então cada um. Um vai ter que comprar a casa antes do outro, depois comprar a casa do outro. Mas comprar junto não compra, não. Vai dar merda. Esse negócio de vamos comprar moto juntos, eu vou tirar a moto no nome do meu namorado. Não faça isso. Vai dar merda. Namoro não dura para sempre, que casamento não dura para sempre, imagine namoro. Ah, eu vou parar de falar porque senão vai dar mais erda ainda, viu? Bora.